aqui é a Ingrid. Então, a gente tá mais um vídeo. O vídeo de hoje é mostrando as minhas slimes e as slimes da minha amiga. Então, a minha amiga se chama Larissa, tá? Ó, aqui, ó. A gente fez várias slimes. Nós duas fizemos. Aqui. São 1, 2, 3, 4. 4 slimes. A gente ainda vai fazer uma de tarde, né? Vai dar 5, 6 slimes que a gente vai ter, né? E a primeira eu vou começar com essa, que é a minha, né? Não ligue pro potinho de manteiga. Eu não tô nem aí se vocês falarem seu potinho de manteiga. Eu só tinha potinho de manteiga, eu não tinha outro, né? Olha essa slime azul, que linda. Faz o clique, ó. Ouvi bem direitinho, gente. Ó. Ela é bem clique. Ela é ótima. Olha, estica. Não faz muita bolha, mas eu não vou mostrar as bolhas, né? Porque todas fazem bolhas e... bolhas, essa foi a primeira. Essa é da minha amiga, que é a segunda. Ela é rosa, ela é meio dura. Ó. Meio dura. Ó. Tá? Ela é meio dura, mas ela também é bonita. Inclusive, ela chegou. Larissa! Esse aqui é da minha amiga Larissa. Olha. Tô no meu quarto, Larissa. Oi, tô mostrando as slides. Gente, isso aqui é a minha amiga Larissa. Oi, pessoal. Esse daqui também é dela, ó. Já mostrei duas, essas duas. Esse aqui também é dela, ela misturou. Quer mostrar a minha, gente? Dei a dela azul de novo. A minha eu não misturei, gente, porque a minha eu só passei um pó de trem no cabelo dela, nela, na slime, blush. Essa aqui é a minha, que eu misturei a rosa com amarelo, com bege. Olha que bonito. Né, galera? E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixe seu like e tchau, tchau!